Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Dorton Tutoriais e neste vídeo eu vou mostrar para você de como você vai poder estar desfocando o fundo de imagem de um vídeo nesse excelente aplicativo que está me surpreendendo bastante, que é o CapCut. Só lembrando a todos vocês que o CapCut é um editor de vídeo gratuito da mesma empresa da TikTok e detalhe, sem marca d'água e você não precisa pagar assinatura alguma. Então, se depois desse vídeo você se interessar e quiser baixar, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo para você estar instalando e baixando aí no seu Android ou no seu iOS. Agora, sem mais delongas, sem mais perda de tempo, vambora para o nosso vídeo que está sensacional. E só aproveitando, nesse vídeo, deixa o seu like, comente bastante que eu vou estar respondendo a todos os comentários a vocês, beleza? Então, vamos aqui em novo projeto. Celular na tela para vocês verem. Eu vou estar trazendo o vídeo da nossa personagem que vocês assistiram na prévia no início desse vídeo, que é esse daqui. Seleciono o vídeo e vou aqui de imediato, ó, adicionar. Ele já foi para minha timeline, vocês podem ver que ele já está aqui, ó. Vou dar um play, pequeno play para vocês assistirem e só lembrando que ele está sem o áudio, tá? Se você não assistiu o nosso vídeo anterior, vou deixar no card para você assistir, que está sensacional, é um tutorial completo. Ele é mais de meia hora, mas vai te auxiliar e te ajudar a como editar vídeo pelo CapCut. Vai estar aqui no card, depois vocês vão lá e assistam. Bem, esse foi o vídeo que vocês assistiram aqui embaixo, sem áudio. Só lembrando, agora eu vou estar trazendo para cá o efeito e como a gente vai fazer isso. Não precisa estar selecionado o vídeo. Você vai usar somente aqui a barra de rolagem. Ao lado de camada tem a opção efeitos, olha aqui, e vocês podem ver duas opções quando a gente seleciona efeitos, efeitos de vídeo, efeitos de corpo. Vamos na efeitos de vídeo, beleza, a gente já está aqui na opção populares, você vai usar a barra de rolagem para o lado esquerdo e vai procurar básico. Pois bem pessoal, nessa opção, rolei a barra de rolagem, achei aqui o desfocar, seleciono ela e ela já vai direto para cima do meu vídeo. Vamos acompanhar indo aqui no Vzinho, olha só. Você pode ver, ó, indo aqui no Play, já desfocou praticamente o meu vídeo. Não por inteiro. O que, que você vai fazer para ele desfocar o seu vídeo todo? Seleciona aqui a camada, que esse efeito não deixa de ser uma camada, e você vai usar a barra de rolagem até o final do seu vídeo. Feito isso, ele já praticamente desfocou todo o seu vídeo. E agora o principal, bem simples, bem fácil, com apenas alguns cliques. E agora pessoal, é bem simples, para você estar desfocando o seu vídeo, você vai aqui em camada, não precisa estar selecionando o seu vídeo, adicionar camada, vai adicionar de novo o seu vídeo, vai aqui embaixo em adicionar, vai estar trazendo para lá. Como ele é uma segunda camada, ele vai vir menor do que o seu vídeo principal, que está lá em cima na timeline, ou seja, lá atrás. Você vai agora pinçar a tela, como eu vou fazer aqui, e vai aumentar um pouquinho só. Ó, pouquinha coisa, só para aquele quadradinho verde sair da marcação do vídeo, legal? Feito isso, o que, que você vai fazer agora? Você vai agora só deixar selecionado esse vídeo, vai usar a barra de rolagem e selecionar remover fundo. E olha o que aconteceu. Removeu o fundo. Para tirar a seleção, muito simples, toque na tela e pronto. Vamos ver como é que ficou o nosso efeito? Mais um vídeo para você entender e aplicar nos seus vídeos aí, de como está desfocando o seu vídeo com esse excelente aplicativo CapCut, que agora com apenas alguns cliques você vai poder capaz de fazer isso agora no seu dispositivo celular. E não fica só por aí, vai mais uma dica aqui. Caso você queira mudar também esse efeito, vem aqui na setinha, vem aqui ó, em efeitos. Você pode vir aqui, seleciona o desfocar e você pode, selecionando ele, substituir o efeito. A gente vai trocar esse efeito. Você pode desfocar o N efeitos que estão aqui, ó. É só usar a barra de rolagem, ó. Tem esse aqui, ó, do fade out. Olha só que efeito bacana que ele faz lá no fundo do vídeo. Tem um de cinema, que a galera gosta de usar bastante, mas ele já não desfoca. Se você quiser também, tem um de para cores, ó. Ele muda as cores do vídeo atrás automaticamente. E aqui tem outros também que você pode estar
testando aí, ó. Se você usar a sua criatividade, tem um fade in, ele aparece ali um momento escuro e depois clareia totalmente o vídeo. Tem o preto e branco, vai ficando preto e branco ali por trás do vídeo e o seu personagem colorido. Se esse vídeo te ajudou e foi bom para você, coloca aqui embaixo nos comentários. E se você não for inscrito ainda no canal, não se esqueça de ativar o sininho, se inscrever para você estar recebendo todos os nossos vídeos em tempo real como esse daqui. Bem, galera, vou deixar um forte abraço para você e, lógico, como a gente já sabe, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!